Galera, bom dia, boa tarde. Doutor Mostra Macedo com mais uma super dica. Hoje sou novamente tocando o assunto do sensor de velocidade. Estou com o Celta 2003 aqui, onde esse carro já me deu dor de cabeça. O vídeo de hoje é mais explicativo, né? Sobre sensores de velocidade. O que é que estava acontecendo com esse carro aqui? Ele parou de marcar o velocímetro, beleza? Parou de marcar o velocímetro. Aí o que aconteceu? Eu coloquei um sensor de... Testei a fiação, o chicote. Aqui, ó. Tudo certinho, chegando positivo, sinal saindo. Positivo, negativo, sinal saindo. São três, né? O sensor fica localizado ali, ó. Naquele orifício ali, como eu já falei em outros vídeos aí. Só que eu colocava, rodava, saía, funcionava um pouquinho e parava. De marcar a velocidade. Eu tinha colocado um da ADS, a marca Super Top da ADS. A referência dele é o 2528. Sensor de velocidade 2528. Aí parou. Aí mandei para garantia, né? Do vendedor e tal. Aí o carro ficou, o cliente voltou para casa e o carro ficou sem marcar. E falhando, né? Esses carros, vocês sabem que ele depende muito do sensor de velocidade para trabalhar certinho o motor. Porque o sensor de velocidade, ele manda um sinal para a central. Se ele não tiver mandando um sinal certo, o carro falha. Aí o vendedor trouxe outro, da marca DS, show de bola. Não estou falando de mal aqui da marca, não. O sensor marcou e parou na mesma hora. Deu um sinalzinho para lá e parou. Aí eu entrei em contato com a DS. O cara que me atendeu lá, super nota 10, disse: ô Cláudio, me dá a referência do sensor que tu tá usando aí da DS. Eu dei o 2528. Ele disse: não, amigo, esse sensor aí 2528, ele é idêntico ao do Celta 2003. Só que o do Celta 2003, ele é o 2521. Eles são idênticos. Aí eu perguntei: o que é que muda nele? Aí ele falou: ó, muda a posição do negativo e do sinal. Do lado virado para você assim, do lado esquerdo é positivo, no meio é sinal e no final é negativo. E o 2521, que é desse seu carro aí do 2003, do Celta, é positivo, negativo e sinal. Aí o que aconteceu? O que ele estava fazendo? Era colocando e queimando o sensor. Aí o vendedor não tinha, o que me fornece aqui na minha cidade, não tinha o 2521. E o 2521 é dar no ômega, dá num bocado de carro aí, Celta, Corsa mais antiga, esse carro mais antigo, 2005, 2006 para trás. Já o 2528 é dos carros mais novos, Onix, Cobalt. Agora eu não sei porque a DS fez dois, né? Beleza, até então aí beleza. Aí foi o que eu fiz, comprei um da marca Thomson, muito bom também. Aqui, ó. É o 73020. E coloquei, o carro voltou a funcionar. Normal. Fui olhar o catálogo. Ele é interessante que o da Thomson, esse 20. Esse 7. Deixa eu ver se eu pego dele aqui. 730. 73020. Esse 73020 ou 73020. Ele dá em todos os carros. Do 2003, 2002. O mais novo, 2014, 2013. A mesma peça. Já não sei o que foi que aconteceu com a DS, que ele fez dois sensores idênticos. Só muda as posições aqui. Aí muita gente... Já pensou se o mecânico pegar e ver que esse sensor 28 não dá no Celta 2003 e inverter o chicote aqui, ó. Tirar um chicote, colocar de um lado pro outro e o carro vai ficar marcando filé. Aí só quando é o problema que um mecânico for pegar alterado aqui a posição do chicote. Me diga aí, a complicação que vai dar pro mecânico? Aqui, graças a Deus, só foi o embaralho da questão do sensor 25... 28 e 25, 21, mas já vi qual que dá certo. Vou estar instalando esse aqui agora para vocês verem, que é o da MTE, né? Esse aqui é o 73020, para vocês verem como é que fica. Mas isso aí, galera, uma dica aí super top sobre substituição de peça. Ter cuidado geralmente ter como é o catálogo de peça certinho para não fazer a aplicação errada. Esse vídeo é mais sobre aplicação, entendeu? E fica a dica aí, ó. 20 da DS, o do 2003,
para trás, 2003, aí 2004, 2005, vai ser o da ADS, vai ser referência 25-21. Se for Onix, Cobalt, esse carro mais novo, é o 25-28. São idênticos, como o cara falou para mim. Agora tem que ter cuidado nessa hora aí. Fica a dica do doutor Supermoto, doutor... Ele aqui. Fica a dica do doutor Motos Macete aí, ó. Celta 2003, substituição de sensor aí, de velocidade. Aplicação errada. Culpa minha, não. Culpa do vendedor, não. É que existe duas séries. Aí ficou a questão de saber se a aplicação era a mesma. Beleza? Volta lá, ó. Coloquei lá o sensor, pode observar lá, ó. Deixa eu focar, vai ver se foca. Focou lá. Focou lá. Beleza? No final do vídeo vou deixar aí a descrição. Na descrição do vídeo vou deixar lá certinho lá o da ADS, as tabelas que o cara passou pra mim lá do 0800. Gente, cara, gente boa da assistência técnica. Vou deixar a tabela da ADS. Da MT, tô ganhando nada pra fazer propaganda, não tô falando mal de nenhum dos dois. São duas marcas top. Aqui, ó. Da MT, isso aqui. Só que dá em todos. Isso não tem, não. É dá em todos. Já o da ADS, tem a, como eu falei, tem o 25, 28 e 25, 21. Vou deixar na descrição do vídeo aí as duas tabelinhas. Lembrando que no Celta 2003, o 25-21 é aqui, ó. Positivo no meio. É o negativo e aqui sinal, se eu não me engano. Vou deixar na tabela aí certinho para ninguém se confundir. Às vezes alguém tem alguma dúvida, precisa ver qual é o chicote aqui, qual é a fiação. Aí eu deixo na tabelinha, fica, o cara fica. Dá até para a pessoa aí, quem tá mexendo aí, os reparadores, ver quem é sinal positivo e negativo, beleza? Mas o 28, se eu não me engano, na tabela, o 28, que é dos carros mais novos, é positivo, sinal e negativo. No 21 é positivo, sinal e negativo. Só muda o negativo pro sinal, entendeu? Aqui, ó. Positivo, sinal e negativo. Esse aqui é o, acho que é o 28 e 25. Vou botar aí em cima na descrição também, se tá certo ou errado. E o dos carros mais novos é positivo, negativo e sinal no canto. Beleza? Super dica aí sobre substituição de peça aí. Aplicação de peça. Muito importante. Vou estar ligando ele aqui e fazendo o teste para chamar vocês nos vídeos aí. Volto com o vídeo, já instalei o sensor lá. Vou estar ligando aqui a chave. Vou fazer um teste como eu tô só. Eu coloquei a caneta aqui, ó. Como eu falei, Celta 2003. Primeiro, contando um sensor nessa posição aqui, ó. Positivo, e aí, Marcelo? Positivo, negativo e do canto aqui sinal. Que é o 25-21 aqui, ó. 3, 2 e 1. Puxa, 3 nessa posição aqui vai ser o positivo. Negativo vai ser o 2 e sinal. Isso eu tô falando do 25-21 da ADS. Que é o pós-2003-2004, carro mais antigo. Como eu falei, já na linha dos carros mais novos é positivo, sinal no 2 e no 1, negativo. Beleza? Bom, como eu tô sozinho, eu coloquei aqui para simular o... Olha lá. Tá pulsando. Antes não fazia isso não, não pulsava. Antes não saia do canto. Olha lá. Se tá pulsando aqui, tá mandando sinal para central, beleza? Aí eu vou... Chegou um colega meu aqui, vou mandar ele rodar aqui. Olha, gira essa roda aí, então, por favor. Deu bem certo. Gira aí, ela. Gira a roda do carro. Não, pô, rodar. Isso. Isso. Ó, quase 20 km por hora, beleza? Aí, ó. Voltou a marcar. Fica a super dica aí. Vou deixar no final da descrição. Sobre os sensores, como eu falei, deixar lá uma foto ilustrativa aqui mandada pra mim. E as aplicações da marca DS. Que é a substituição de peça, né? Beleza? Para não dar bronca, nem o reparador tá queimando peça, o cliente do de cabeça. Ele já agradece meus inscritos aí, meus 5.800 inscritos aí. Eu tô mostrando uma super dica. Hoje sobre substituição de peças, né? Aplicações da marca DS aí, para qualquer dúvida aí, alguém não tá queimando cabeça, como eu passei aí quase uma semana do de cabeça. O vendedor dizendo que dava e eu confio no vendedor, só que o vendedor sem
ter as instruções e deu nisso aí. Beleza, fui. Galera, deu uma volta com o carro ficou top 10. Vou entrar aqui agora em defeitos e passados. Aí um defeito. Quem é? Sensor de velocidade do rei. Ou seja, faz na aplicação errada do sensor de velocidade, o carro não marcava e dando defeito e o carro falhando. O carro parou de falhar agora, ficou 100% bom. E é isso aí, galera. Vou estar agora aqui apagando o problema, né? Fica a memória limpinha. Isso aí, galera. Missão ligada. Ok. Vamos lá de novo. Vamos ver se tem algum problema aqui. Defeito. Nenhum. É isso aí, galera. Mais um vídeo top aí para ajudar o pessoal reparador e até dono de veículo aí sobre questão de aplicação de sensores, né? Tem sensores aí, marcas que tem do, como a ADS tem dois modelos para determinado ano, como tem a MTE, que é a Thomson, que fez um para todos os carros. Aí fica a dica aí. Dois tipos de sensor top. Agora na hora da aplicação tem que se ligar para não dar bronca, beleza? Isso aí. Fui, desde já, agradecer aos inscritos. Check drive aqui, ó. O velocímetro agora voltou a marcar normal, o carro parou a falha. Beleza? Fazer um teste aqui pela rua aqui de trás da minha cidade. Ó, marcando certinho, ó. O carro não tá falhando mais. É isso aí, galera. Fica a super dica aí sobre sensores de velocidade da linha MTE Thomson e da linha DS. Por causa da substituição aí, fica de orelha em pé sobre qual sensor vai ser colocado, né? Às vezes o mesmo modelo aí pode dar problema, né? Nesse caso aí, a DS fez isso aí, não entendi porquê. Inverteu o sinal e o negativo em ambos sensores. De código 2528 e o 2521, mas dá certo. O que vale é dar certo, tá tudo certinho, o carro tá funcionando aí. Não tá falhando mais, força sobrando agora. E atenção, substitui o pessoal do reparo aí quando for substituir, olhar, fazer a reposição certa aí para não ter dor de cabeça como eu tive aqui. Coloquei o 28 no lugar do 25, não sabia e deu essa bronca todinha aí. O carro falhando, sem marcar. E é isso aí, já agradeço a vocês aí, uma super dica sobre manutenção aí, né? Substituição de sensor, vamos olhar o catálogo, beleza? Fui!